nosso tempo, hein? Não, falta 10 ainda. Ah, então falta 5. É, falta 5! Ô, Tunico, tô no meio de uma guerra aqui. Chuta esse troço, cara. Ô, esse timinho do Paulo se acha, tá usando chuteira verde, acha que joga bem. Essa chuteira é do Messi, meu. Sim, mas o pé é do Paulo, não é do Messi, né? Barcelona nova é linda, né? Isso aí é pirata. Pirata? É. Sério? Você acha que o Paulo vai usar uma camiseta pirata? E tem. Minha pirata, vocês nem notam a diferença. 4 da tua camisa tá ao contrário, idiota. Sério? É. Bonitão mesmo esse teu short, a tua chatinho, cheiro mulher melancia. Esse short é meio do Vaguinho que eu peguei emprestado, que o meu morreu. Esse daí morreu também pra mim, morreu. Pegou meu short. Finalmente, a gente não via, pô. Eu achei também, vim virado, mas vim. E aí, Valinho, firmeza? Ó, Tunico. Ei, boy, chegou na hora certa, tamo pra entrar, vamos ganhar do time do Paulo. Vocês viram que agora ele quer virar deputado? A verdade é sua bandeira. Tum. De mentiras ele está cansado. Vote Paulo Pedreira, pra deputado. Diz que ele já é vereador da armação. É rico ladrão, aí é mole, né? E gol! Gol! Acabou! Sorte, Cavadinho, faz parte do uniforme, Amaral. Sorte horroroso. Você ficou bem assim, Loura, sabia? Te deu uma cara boa. É. Você ficou bem assim também, atoladinho. Não é, esse aqui é do Vaguinho. Ficou sexy. É, precisa ver se era shortinho. Oi! Que isso, porra? Que é isso, porra? Não, meu! Presta atenção, bola feita do nada! Você quer pegar mulher? Sai do campo! Oh, pera aí, quem é que vai no gol agora? Eu demo jogo, animal! Porra! Como assim? Que porra! Vem cá, essa Jaqueline ficou uma gostosinha, né? E ela era meio gordinha, né? Pessoal, infelizmente, não vou poder ficar pra dança dos famosos. Ah, tô partindo. Tá pensando numa cheirosinha assim aonde? Trabalhar, Amaral. Me dá aí. Daí. Tunico, me dá aí. Rodrigo. Rodrigo, fica com a gente. Não, e liga e inventa uma desculpinha. Fala que tua avó teve gêmeo. Sei lá, fala qualquer coisa. Me deixa que eu ligo. Não. Tá bom. Deixa que eu resolvo, então. Duda? Oi, sou eu, Rodrigo. Seguinte, velho, tô com um problemão aqui, minha mulher tá doente, vou ter que levar ao hospital. É. Foi muito bom rever todos vocês e, ó, não vamos perder contato, tá? Me liga, hein? Eu vou votar em você, hein? Opa! Tá bom, Paulo? Bota a música. Tunico, pessoal, ó, acabou nosso tempo aqui no clube, a gente tem que ir embora. Olha, pessoal, é isso, acabou mesmo, tá? Vamos ficar mais um pouco. É isso que eu gosto de ouvir, né? Não, amiguinho! Senta aí, pô. Vem cá. Você quer uma carona? Tá tranquilo, Paulo. Eu tô com o pessoal. Ó, precisando de qualquer coisa, é só me ligar. Vira, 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 vira.
eu lembro disso. Tonico não quis ficar com a mina porque ela tinha o cabelo oleoso. Não, pô. Puta comentário masculino esse, né? Ela tinha muita ponta dupla também? Oh, what the fuck! Deus, Maverick! Peguei muita mulher aqui dentro. Vocês estão de carro? Eu tô de moto. É, você não vai de moto não, porque você bebeu muito, idiota. Tá bêbado. Seguinte, eu tô de carro, eu tô menos bêbado, eu levo vocês. Exatamente, a noite vai terminar com todo mundo lá em casa, porra! Vaguinho, não vai vomitar meu carro, não. Não, vambora, vamos usar aquela tática de você. Com a cabeça pra fora do vidro e gorfando. Aqui, Vaguinho! Vai, pula pra dentro. Deu pra isso agora? O quê? Vamos ter que empurrar. Não. Ah, não. Vai, Tonico. Empurrar nessa carona é horrível, essa tua carona. Vamos de moto todo mundo. É a única que tem. Vai, vai, vai. Vai, vai. Peraí. Vai, vai. Bora que eu não tô pegando aqui. Vai. Alguém quer uma carona aí? O Rodrigo tá querendo um carro novo. Tem como? Opa, vota em mim que eu te dou um. Tô brincando. Oh, adorei hoje, hein? Vamos combinar mais vezes. Tá ok? Rodrigo, vou lá no teu bar, quero te ver tocando. Até mais. Tô me sentindo um pouco humilhado agora. Fucking asshole. Empurra o carro, idiota! Lá, já louco! Se matando, animal! Bora! Ai! Ai! Vamos! Mas não é gordinha pitbull, não, é gorda. É gordinha, você gosta. Eu não gosto de gorda, não, não gosto de gorda. Eu gosto de setão, né? Diferente. É de fósforo. Rodrigo, tem certeza que vai tomar uma saideira com nós? Tem uma brecha aí, pô. Não, valeu, valeu, eu tenho que ir. Porque o cabelo do Tonico tá meio oleoso. Abacinho aí. Ih, 10 reais. É nosso? Vamos comprar um short novo. Rodrigo, não vai embora, Rodrigo. Eu tô com saudade. Já fui, fui, fui. Eu tô com saudade. Eu também tô, Vaguinho. Mas eu tenho que ir embora. Rodrigo, não. Não vai não. Eu tenho que ir. Tá já aí, Tonico. Olha só, vamos fazer alguma coisa essa semana. Aparece aí na loja, que a gente tá sempre na loja, não tem? Rodrigo, eu nunca te disse isso, meu. Mas eu te amo. Eu tenho mulher boa em casa. Ué, você não tinha plantão hoje? Liberaram. Eu passei no bar pra te fazer uma surpresa e me disseram que eu tava doente? É, eu falei pra eles que você tava doente. E onde é que você tava? Por que você não foi trabalhar? Tava com a turma da escola. Lembra, Pri? Eu te falei. Tava todo mundo lá, eles pediram pra eu ficar. Amanhã você passa pra buscar o resto das suas coisas. Precisa disso tudo? Eu não aguento mais! Você não tá nem aí pra nada! Só eu que trabalho aqui nessa casa! Não, não, peraí, eu também tô trabalhando. Não, você tá sonhando! Acorda! Você ganha bem? Não! Você tem alguma chance de ganhar melhor? Não! Quer saber? Foi um puta favor eu ter ido lá no bar, porque pelo menos agora você vai arrumar um emprego de verdade. Eu sei que esse meu emprego não é ideal, mas é só até eu conseguir montar meu estúdio. Que dinheiro que você vai conseguir montar um estúdio, Rodrigo? Que você quer, Pri? Que eu trabalhe na porra de um banco? Que eu vire caixa de supermercado e seja infeliz pro resto da vida? Olha pra você! Você já é infeliz pro resto da vida. Para de tocar piano pra bêbado, meu! Seu primo já cansou de te oferecer um serviço lá na transportadora que ele trabalha e você nunca tentou! Tocar piano pra bêbado viu uma merda, mas é melhor que qualquer transportadora de primo meu. Então hoje é o seu dia! Vou ficar bêbado, escutando merda, tocar piano pra você! Não, acabou, não, Rodrigo! Vai embora! Vai embora daqui! Primeiro. Acabou! Quem é? Sou eu, mãe. Rodrigo! Meu filho, aconteceu alguma coisa? Abre! Não. Abriu, filho. Abriu. Abriu. Abriu, mãe. Abriu. Você fez muito bem de deixar aquela casa, meu filho. Não deixei, mãe. Ela que me botou pra fora. Ela tava te atrapalhando. Essa garota é uma chata. Ela tá certa, mãe. Tem que arranjar dinheiro e montar logo meu estúdio. Só quero ver quando você começar a fazer sucesso. Ei. Você pode ficar aqui o tempo que você quiser, viu? O que aconteceu com o meu quarto, mãe? O Gustavo e a Madalena estão aí. A Madalena deu cria.
Tu deu meu quarto pros cachorros. Ué, você não quis sair? Ia deixar vazio? Eles não dormem no seu quarto. Um cheiro horrível. Um cheiro horrível. Agora eu vou descansar um pouco, mas mais tarde eu ponho eles pro sofá na sala. Até já, meus gostosinhos, lindos. Até já. E a Priscila, Rodrigo, melhorou? Duda, ontem eu tava com os amigos. Fica tranquilo, eu entendo, cara. Relaxa. A gente brigou ontem. Ela não saiu daqui muito feliz, deu pra ver. A gente tá bem esquisito. Também achei bem esquisito ontem, cara. E hoje? Hoje eu começo às 7. Firmeza, chega às 6. Não precisa vir não, rapaz. Já tô com outro pianista. Como assim? Eu não sabia quem da sua família ia ficar doente hoje. Contratei um pianista pra ficar fixo pra mim. Ô, louco, velho, não faz isso comigo. Cara, vai cuidar da sua mulher. Volta daqui um mês e a gente se fala, falou? Eu preciso desse emprego, Duda. Pois é, o novo pianista também. Ó, tá aqui, sua grana da semana, a gente se fala. Peraí, isso aqui é menos da metade do meu cachê. Então, a mulher do dinheiro ficou doente e ele não pôde vir. Tá vendo que coisa? Isso não tá certo, Duda. Ó, fica contente que eu já te paguei, entendeu? Você não merecia nem isso. O que, que é isso? Entendeu, cara? Ô, Duda. Ô. Ô, louco. E aí, Rodrigão? Bebida? Manda duas. Valeu, Washington. Depois eu vou dar uma lavada aí, né? Olha só, tá precisando de uma revisãozinha isso daí. Ah, não, pode deixar que eu vejo isso aí. Vai lá descansar, tá? Vamos descansar. Rodrigo! Quanto tempo, meu! E aí, primo? Como é que tá essa força? Firmeza. E aí, Priscila, como tá? Tá ótimo. Tudo bem, tamo junto. Boa. Escuta, você ainda tá precisando de alguém pra trabalhar aqui na transportadora? Nós estamos precisando é de motorista, Rodrigo. Agora você disse que essa área aí é negócio de música, como é que tá essa história? É que eu tô querendo montar meu estúdio. Tô meio sem grana, primo, e lembrei de você. Ainda tá de pé a proposta? Claro! Claro! Aliás, você chegou numa ótima hora. Tem que ter carta especial pra dirigir isso aí. Vamos entrar aqui dentro do carro pra gente conversar melhor. Puta tesão esse carro, hein, meu? Nem granada explode essa porra. Legal. Ó, o trabalho é o seguinte. Você dirige o carro até o banco. Os caras botam dinheiro aqui no cofre. E aí você traz o carro pra cá de volta. Legal. Então vai passar o dia inteiro transportando dinheiro, meu. Acorda cedo e vai de banco em banco pegando uma loja. Legal? Uhum. De 6 da manhã até as 8 da noite. Você acha legal? Perfeito. Perfeito. Você acha mesmo esse trabalho perfeito? Ué, primo. 2 pau por mês. Bom. Ah, você acha bom arriscar sua vida transportando milhões de reais por causa de 2 pau? Realmente não é incrível. Realmente não é incrível? É péssimo. É uma merda. É, realmente é uma merda, mas o que eu posso fazer? Ah, a gente pode fazer muita coisa, meu. Eu tive uma ideia pra tirar a gente dessa merda. Como assim? Pra tirar uma grana alta e ficar numa boa. A gente só precisa de mais 2 ou 3 carinhas. O que você tá falando? Eu tô falando da gente dar um golpe, Rodrigo. Pegar um dinheiro aqui da transportadora. Eu bolei um esquema, meu. Que não tem erro. Tá maluco, rapaz? Quer morrer? Vacilão! Thank you.
precisa de mais dois ou três carinhas. Como assim? O que você tá falando? Eu tô falando da gente dar um golpe, Rodrigo. Um golpe, Rodrigo. Pegar um dinheiro aqui da transportadora. É um bolinho esquerdo. Sai! Casa caente! Oh, calma! Calma aí! Bora, abre a porta! Desce, desce, desce! Calma aí! Tô saindo com calma! Calma, calma! Merda, hein, meu? Ah, empurra essa zica aí, vá. Quê? Tá surdo, meu. Empurra essa zica aí, mano. Vambora! Ana! Tá bom, tá bom. Aí. Só por um mês, dois, no máximo. Eu tô sem aluno, né? Mas eu tô correndo atrás. Tá, pode ser. Só que você vai ter que dormir na loja, porque lá dentro de casa não tem espaço, né? Não, não tem importância. Tá, e você arranja um colchão também, que a gente não tem muito. Tudo a bem. Gente divide as contas, que vai ser bom, que o movimento da loja tá uma bosta, né? Valeu, garoto! Eu vou morar com vocês agora, vaguinho! Eu vou dormir na sua caminha. Oh. Gostei de mim. Tá abraçando por trás. É, eu tô com uma dor de cabeça, Rodrigo. Sai. Aí, como é que dá aqui o Fatality Master? É bola, bola, pra baixo, triângulo. Oh, olha só quem tá aqui. Que isso? Era pra duas vezes na mesma semana. A gente precisa se ver pro resto do ano, né? Fala, Rodriguera. Bem-vindo ao meu humilde lar. Ô, louco, até as prateleiras estão no mesmo lugar. E aí, vai. Do jeito que papai deixou. Tudo bem? Não, tá tudo uma merda. Tudo dando errado. Então você veio no lugar certo, eu te desafio a achar alguém aqui que se deu bem. Hey, queridos, man. Quer uma cerveja quente? Não era assim que eu me imaginava aos 30. E eu, que nem cheguei nos 30 e já tô na merda. Mas também não é assim, Rodrigo. Você é músico. Toco piano pra bêbado ouvir, Amaral. E nem toco mais. Ah, pelo menos você faz o que você gosta, né? E eu que sou professor de inglês, de adolescente, vagabundo. Ué, quer trocar? Você assume a nossa locadora falida e ainda leva de grátis o irmãozinho. Ô, Amaral, cala a boca. Você que não quis fazer a nossa lan house. Essa loja aqui parece que foi construída em cima de um cemitério indígena, meu. E dizem que a vida começa aos 40. A nossa terminou aos 30. Opa, que bacana. Veio pra alegrar a galera, jogar a gente pra cima. Seguinte, escuta aí. Eu recebi uma proposta. De emprego? Mais ou menos. Se vocês quiserem, eu posso colocar vocês na jogada. Ah, gostei mais, hein? Que jogada. Lembra daquele meu primo? Que eu namorei a irmã dele. Bom, a divisão é a seguinte, 300 pra mim e 100 pra cada um de vocês. 100 mil pra cada um. Por que 100 pra gente e 300 pra você? Porque fui eu que bolei o plano, mano. Cala a boca, Amaral. 100 mil tá maravilhoso, nossa. Oh, imagina a vida de vocês hoje com 100zinho a mais. Nossa. A mais não, 100zinho no total. Porque eu tô zerado. E como é que é esse plano de 300 mil que você bolou? Ó, presta atenção, hein. Eu roubo o carro forte, pego o dinheiro, boto o dinheiro na mão de vocês e vocês somem. Aí a polícia vai chegar, eu digo que, pô, fui obrigado a roubar uma lote porque sequestraram minha família. Peraí, que família é essa que a gente vai sequestrar? Não, não tem família nenhuma, ninguém vai sequestrar ninguém. Eu moro com o meu avô, o pai da minha mãe. O velho tá completamente gagá, dorme o dia inteiro, ele não vai nem saber o que se passa. Tá muito fácil isso. Exatamente. A única coisa que falta agora é um carro e das armas. Quer dizer, as armas eu tenho um camarada meu aí que vai descolar, tá tranquilo. Vaguinho? Que isso? Legal esse jogo, hein, Danilo? Que você tem que conseguir umas armas com um amigo seu pra sequestrar o seu avô, nossa. E aí, Ale, tudo bem? Firmeza? Firmeza. Ô, oh, veio devolver o jogo? E qual é aquele jogo que você encomendou lá? Mortal Attack. É Mortal Attack. Isso, tá chegando, viu? Semana que vem já deve estar. Vai, agora vamos lá. Pode ir. Volta semana que vem pra pegar o jogo. Vai. Vai com Deus.
Tranca essa porta, louco! Oh, nosso melhor cliente, Mel. E aí? Eu tô dentro. Eu... O que você acha, Amaral? Não sei, não. Isso quando? Estão vendo aquela câmera de segurança ali da loja? Tô pensando na gente armar meu sequestro ali. Pra que isso? Pra provar que ele foi sequestrado. É muito bom aqui porque tem pouco movimento. Tio! Para! Que é isso, cara? Compra a bala. Não quero, não, não tem. Compra, eu tô com fome. Tá com fome, meu? Come a bala. A bala é ruim. Tá, eu tenho dinheiro aqui. Pera aí. Só um minuto. Aqui, ó. Toma, tem R$2 aqui. Vai. Não, assim, mas me dá minha bala, cara. Me dá aqui isso aqui, ó. É paçoca. Eu vou levar 4. Tá ótimo, hein? Tá. Libera o guri, né? Será que não é bom a gente esperar um pouco mais pra se preparar melhor? É, mas não dá, meu. Tem que ser agora. Que o parceiro meu lá da transportadora foi demitido e não colocaram ninguém no lugar dele. Sem falar que não é toda hora que pinta uma lote feito esse. Vai dar tudo certo, gente. Tem que dar. Né? Pô, o seu é ótimo, hein? Tem uma cara meio Matrix. É cor argentino. Olha só, o meu não rolou não. Ficou bem apertado. Dá o teu aí pra mim. Não, não, não. Nem pensar. Sim, vai, papai que me deu isso daqui. Não te deu nada. Você vai ficar dentro do carro, ninguém vai nem te ver. Pô, que idiota. Me dá o casaco, babaca. Dá o casaco, babaca. Para com essa porra. Parou. Parou. Eu peguei as armas com o Danilo. Que arma foda. Mexeram na placa do carro? Aham. Vocês lembram o que cada um tem que fazer? Quê? Baixa essa porra, Amaral. Ô, oh, se liga aqui, se liga aqui! Eu e o Tonico vamos pegar o Danilo e colocar no porta-mala. Vamos fazer uma simulação que fica mais fácil pra guardar, tá? Simulação, louco? A gente não tem tempo pra fazer simulação. Vai, eu sou o Danilo. Peraí, por que você é o Danilo? Por que você não é você? E alguém tem que ser o Danilo. Tá, então sou você. Não, você é você mesmo. O Rodrigo é o Rodrigo, eu sou o Danilo. Eu me perdi um pouco. Eu sou quem? Você é uma bicha que usou o casaco emprestado da mamãe. Ah, é, bonitinho? Então você deve ter sua ideia, idiotinha. E agora? Você tá ligado que essa é a arma do joguinho 007, né? Ô, oh, abaixa isso, idiota. Você não tá no safari, não. Que amigo é esse do Danilo que arrumou pra gente as armas do James Bond, hein? Você acha que o Batman ele matava o James Bond? Nossa, matava fácil. O cara é o Batman, ele é um super-herói. Não, ele não é. Ele é um cara normal. Ele é o Bruce Wayne. À noite é que ele se veste de morcego. O James Bond, não. O James Bond, ele é James Bond o dia inteiro mesmo. Vocês sabem que nenhum dos dois existe, né? Alguém tem alguma coisa pra comer, um doce? Eu tô na angústia aqui. O James Bond come mais mulher que o Batman? Por filme, sim. Mas na vida real, o Batman come mais. Ele é mais boêmio. O Danilo não vem, né? Deve ter acontecido alguma coisa. Acho até que a gente podia desistir, de repente. O que mata pra mim do Batman é o Robin. O James Bond não precisa de Robin. Não existe. My name is Bond. James Bond. Yes, é o Robin. O que você diria se o Batman aparecesse na sua frente? Eu diria, Batman, você não existe. Você é de mentira. Você é um maluco babaca que ao invés de sair por aí pra comer mulher, fica fingindo que alguém na vida é seu merda. Vamos concentrar agora. Porra, o Batman te matava, cara. Porra, Tonico, cala a boca! Ô! Oh! Ali o Danilo. Ele veio, porra. Onde, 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 onde? Ali, bosta. Vambora. E ali, vambora. É agora. Aí, parou. Toma. Olha, Gabriel! Tá acontecendo? Vai, Gabriel. Que é isso? Ai, na minha cabeça, porra! Meu pulso, porra! Tá sangrando minha cabeça, mano! Vambora, que é um sequestro, porra! Sequestro é o cacete! Para com isso, meu! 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 Marra logo essa porra! Rodrigo, roda isso aqui, meu! Vambora! Foi no porta-mala! A mala não precisa! Ah, não, peraí, o porta-mala precisa de usar a chave! Bora! Eu vou abrir com a chave, o porta-mala! Peraí, gente! Abri, Vambora! Todo mundo aí?
seguindo a gente. Foi mal, quase estraguei tudo. Tá tudo bem aí, Danilo? Desculpa pela coronhada, eu fiquei nervoso. Vou te pegar a porrada. Pô, mas a coronhada foi excelente, meu. Gostou, parecia de filme, nossa, né? Nossa, foi James Bond total. Qual cara. Que é o caminho, gente? Pelo amor de Deus. Não, sério, foi muito real. Obrigado. Qual é o caminho, Rodrigo? Danilo mandou muito bem, hein, Danilo? Esse é o caminho, pelo amor de Deus. Vira a próxima direita. Eu tô nervoso. Deu tudo certo, gente. Tá tudo certo! Cala a boca, gente! Ai. Me tira daqui, Rodrigo! Meu, tá sem ar! Caralho, eu nunca fiquei tão nervoso na minha vida. Nem quando eu zerei Sonic. Relaxa, já foi. Será que eu quebrei meu pulso? Deixa eu ver. Dói? Porra! Não, então é porque não quebrou, meu. Porra! Ai, desculpa! Ai, porra, meu! Porra, precisava da coronhada? Vocês estavam com a arma na mão, cara. Era... Desgraçado, eu vou te matar! É! Te matar! Solta logo isso aí! Cuidado! Tira, deixa que eu tiro! Não, vai amarrou já! Eu tinha que bater no Rodrigo que deixou a arma cair! Não, vou te Parou! Se a gente tá brigando é porque o sequestro pareceu de verdade! Aqui, ó. Tá encrencada essa aqui. No escuro. Escurinho no escuro. Duas letras. Esse é meu avô, seu alto amigo. Oi, vô. Vô. É você, Diego? Não, eu sou seu neto Danilo, vô. Eu e uns amigos meus aqui. Meu neto? É. Ah, Diego, tá certo. Quem são eles? Não, tá tudo certo aí, vô. É só um amigo mesmo. Tá pesado. Pode sentar aí. Cuidado, amor. Tá tudo certo. Olha. Relaxa aí, galera. O que nós vamos beber? Eu vou recomeçar a minha vida. Comprar um carro novo, montar meu estúdio, arrumar uma gata nova. E eu vou morar fora. Los Angeles, New York. Você podia trazer um joguinho pra gente, hein? De repente um Mortal Attack novo. Ô, babaca, você vai ter 100 mil. Você pode comprar o joguinho que você quiser. Não, idiota, 100 mil não mais, que eu tenho uma quadra. Quem tem isso? Ai, levou tudo. Eu vou reformar na sua loja. Esquece a loja. Vamos vender aquele inferno. Pô, abre a cabeça, vai comer gente. Com 100 mil, você pode comer aquela Jaqueline, facinho. Mandar uma mensagenzinha pra ela agora. Pô, eu vou abrir uma lan house de última geração. Só com um computador novo, entendeu? Mas meu objetivo mesmo na vida vai ser comer mulher, meu. Vamos falar do plano? Amanhã, antes das 10 horas, o cofre abre lá na transportadora. Eu tiro o dinheiro, saio da transportadora com o carro forte e vou encontrar com o Rodrigo e Amaral lá no ponto de encontro. Às 10, eu e Amaral já estamos no galpão. A gente pega a grana e amarra você. E eu e Vaguinho vamos lá pra loja de videogame com as armas esperar vocês. A polícia me encontra por causa do GPS do carro forte. Aí eu digo que roubei o dinheiro porque fui obrigado. Porque sequestraram o meu avô. Eu vi a morte de perto, velho. Os caras chegaram e me amarraram aí. Relaxa, gente. Qualquer coisa, também se der errado, a gente vai passar o resto da vida jogando um baralhinho lá no presídio de Catanduva, porra. Ué. Vaguinho. Você tá dormindo? Oh, meu. Não. Por que a gente tá fazendo isso, hein? A gente precisa de dinheiro. Sim, mas esse ponto... A gente tá vivendo, hein? Sim, o mendigo também vive. A gente não é mendigo, nem ladrão. Todo dia alguém rouba um banco. E os bancos roubam a gente todo dia. 700 mil, né? Nem 0,0001% do que eles têm. Então por que eles têm que estar bem? A gente tem que ficar na merda. Vô, desliga essa TV, vô. Vai dormir. Eu também acho que você vai mudar. Mas tudo bem que eles merecem, mas o dinheiro é dos caras, velho. Ah, o dinheiro é segurado, eles nem precisam. Ué. Você também, boa. Tá tarde. Vamos dormir. Deixa o meu avô dormir também. Tá bom. Cuidado. Desculpa. É o que está acontecendo.
Porra! Foi você, Paquinho? Não, claro que não, foi você, né, Amaral? Claro que não, foi velho, porra. Essa é tática de guerra. Nossa, isso é pior que arma química. Nossa, isso não dá, não. Oh. Nossa senhora. É nóis. BR/ Bom dia, Brasil. Agora veja só que isso. Quem dormiu o dia inteiro, seu avô deve estar com a maior insônia da vida dele. Na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. Um pinguim apareceu no mar. Oi. Desliga essa TV, vai descansar um pouco. Bombeiros tá bom. Esses animais... Oi, eu não tô cansado, não. É seu avô? É. Coroa era a pracinha da FAB. Parece com você. Parece. Olha, meu neto, você vai sair sem se despedir de ninguém, dos mais velhos? Saindo assim, tem que sair, se despedir. Benção. Ah, vai com Deus. Liga a TV, vai descansar. Eu vou desligar, vai. Cuidado na rua, hein? Tá certo. Tá cheio de bandido lá, pessoal. Bom, primo. Então até nunca mais. Fala assim, que é esquisito. 10 horas lá no galpão. Que horas são no seu relógio? 8:30. 8:30. Firmeza. Boa sorte. Vambora, princesinha. Vai. Tem que usar. Sai. Sai. Leva. Tamo indo. Beleza, a gente toma café e vai pra loja. Porra, beijão, Nilo. Agora sim, só não lavei a mãozinha. Ah, não, meu, que noite! Sério, limpou na minha boca! Que luta, ele parou! Parou! Vocês estão... Sai daí! Parou! Sai daqui, não! Para com isso, cara! Presta atenção, cara! Para que tudo! Não precisa de nada disso, cara. Não precisa de coisa. E aí, pessoal? Tudo certo? Tranquilo. E aí, Washington, firmeza? Tudo bom. Tem gasolina aí? Tem bastante. Ótimo. A central avisou que vai atrasar 15 minutos pra abrir o cofre. Se vocês quiserem tomar um cafezinho lá dentro, a hora é essa. Maravilha. Beleza? Lá. Vamos lá. Checada nesse aqui que o Washington tá reclamando que o freio tá puxando. Já tá descarregado, só vou dar uma volta no quarteirão. O Senhor dos Anéis dá de 10 em Harry Potter, né? É, Vaguinho. Com esse teu papo, só vai comer mulher pra cacete, né? Vambora! Seu Tamiro, tamo indo já! Ué, cadê o vovô? Ah, deve estar na piscina. Claro que não, meu. Tá no quarto ou no banheiro. Procura. Ah, então eu vou lá no banheiro. Aproveita e vou dar uma descarregada. Seu vovô! Altamiro! Coisa hoje? Ah, eu, você, o pessoal, sei lá. Presta atenção, Amaral. Daqui a pouco tem que virar a esquina. Ah, hoje pode deixar que eu pago.
Desliga isso, tá quase chegando. Quem vem Rodrigo tocar o quê, não? Vai você depois. Vamos hoje no forró, eu, você. Dá um jeito, a fim de dançar. Desliga, Amaral! Desliga, isso? Sujou! Sujou é o cara! É o cara, sujou! Pera aí, que é isso? Tudo bem? Que é? Tá ótimo! Tá tudo bem! Tá tudo bem, não precisa encosta, não. Encosta, encosta, encosta! Eu faço! Pelo amor de Deus, que eu faço! Encosta, que ele só vai multar, gente, Amaral! Encosta, encosta! Tá encostando! Pelo amor de Deus! Cuidado, cuidado, Amaral, cuidado, devagar! Isso aí! Que horas são, Amaral? Vai dar tempo, vai dar tempo. Que horas que ele marcou lá mesmo? 10 horas, louco! Ah, tá, já deu, olha ali, ó. Pronto, ótimo. Pá, como é que tamo? Você sabe que o uso do telefone celular dirigindo é proibido? Sim, estou ciente disso. Inclusive, acho que o senhor está certíssimo em nos parar e que realmente estamos indo visitar nossa mãe adoentada no hospital. Sei. É, a gente está super atrasado. O senhor pode mutar ele, não tem problema, não. Pode descer do carro. Não. Desce do carro. Sim, eu também. Os dois. Pelo amor de Deus, vai comigo. Pensa, agora realmente é muito difícil. Vaguinho! Deixei um presentinho ali pro Danilo. Quem são vocês? Calma. Que é isso aí? Que arma é essa? Para aí! Quem são vocês? Abaixa essa arma. A gente é amigo do seu neto. Que neto? O Danilo. Danilo? É. Só que a gente vai embora? A gente vai embora. Já devia ter ido embora. Ninguém convidou vocês pra vir aqui, vocês estão vindo aqui fazer o quê? E não mexo em nada aqui da minha casa, que vocês não vão levar a minha televisão. Não, não, não. A gente não quer sua televisão, seu Tamiro. A gente só quer a nossa mala. Larga essa mala aí! Larga essa mala, Tonico. Rapaz, eu já falei, larga essa mala. Eu já falei. Tu tá me imitando, né? Olha, Branco, eu vou te matar. A gente já tá indo. Vambora que nem bala deve ter. Pega o maluco, desgraçado! Ninguém vai roubar minha televisão! Puta que pariu! Eu falei pra desligar o celular! Oi. Pera aí, cara, vai bater o carro! Bora, se liga, acelera, acelera! Tô indo, tô indo! Agora. Eles estão lá na minha casa, meu, com meu avô de refém. Eles me obrigaram, hein? Graças a Deus que vocês chegaram. Desculpa. Meu avô, meu. Caralho, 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 caralho. Só da caixa postal. Caralho, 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 caralho. Vamos pra loja, Amaral. Você viu que tinha de polícia lá? Caralho. Santo foi sequestrado numa rua do centro. Felizmente, os bandidos foram rendidos pelo avô da vítima e eles fugiram deixando as armas no local. É, minha gente, quem dera o Brasil só tivesse bandido idiota que nem esses daí. O pai estava salvo. Mostra a imagem do vovozinho que rendeu esses animais. Eles queriam me roubar, invadir a minha casa, pensando que tinha homem. Sorte minha que eu estava com meu trabuco do lado. Eu vou confessar que eu gosto mesmo, sabe o que é?
macarronada. Satisfeito, Amaral? Viu só o que você aprontou? Não era pra ser. Era pra ser perfeito! Perfeito, porra! Eu falei pra você desligar o celular! O que aconteceu com o velho? Eu não sei, eu tava cagando. Gente, a gente não é bandido, a gente não sabe fazer. Pelo menos ninguém foi preso. Era pra gente estar rico agora. Gente, vamos pensar pelo lado bom? Pelo menos eu consegui marcar meu encontro com a Jaque, né? Não acredito! Você tá falando dessa querida agora? Porra! Você acabou de perder 100 mil reais! Por tua culpa, seu bosta! Calma, seu bosta! Ô, calma! Bosta! Calma! Meu, calma! Bosta! Calma, meu. Bosta! Passou. Acorda, meu filho. Teu primo, o Danilo, tá aí. Ele tá mal. Ele quase morreu ontem. O Danilo tá aí? É, primo. Quanto tempo? Fica à vontade, viu, meu filho? Tá bem. O que você tá fazendo aqui? O que foi que aconteceu, meu? A polícia parou a gente porque o Amaral tava no telefone. Mas não é possível, cara. É, a gente chegou atrasado e você já tava conversando com a polícia. Uma merda! Pelo menos não deu nada errado. Ficou tudo na mesma. Mais ou menos, né, Rodrigo? Nós estamos com os probleminhas aí. Fala, galera. Beleza? Esse aqui é meu primo, a gente tá querendo falar com cabeça. E aí? Tá, só força. Oh, tudo certo aí, louco? Ei, tudo certo. Tá maluco, cara? O cara tá na nóia, meu. Vai! Tô nervoso, Danilo. Não, relaxa, cara. Que isso? Cabeça é meu brother, tá sussa. Ei, meu. Já namorou até minha irmã. Oh! Ah? Peraí, meu! Peraí, meu! Porra, é essa, Danilo? Calma, cara! Calma! Você perdeu a noção? A polícia lá com a minha Alzheimer, você pede pra eu ficar calmo? Eu não quis dizer isso, não, meu. E quem é esse merda aqui? Esse cara aí é meu primo. Me dá um motivo pra eu não matar os dois agora. Nós vamos pagar as armas. Ah, com certeza. Isso eu não tenho dúvida. Vocês vão pagar e vão pagar rápido. Desculpa, cara. Desculpa é o cacete. Cada HK é 51 conto. A mouse é 7 conto. Com mais 1,5 conto do aluguel das armas por dia. Bom, na matemática vocês se viram aí. Na dúvida, redonda pra cima. Ô, oh, cabeça. Cala a boca, porra! Calma, cala a boca! Vocês têm até domingo pra pagar. Só me apareçam aqui com dinheiro, senão começa a rezar. Ladrão. Nós vamos conseguir. E essa motinha que vocês vieram aí? Deixa aqui. Eu aceito como pedido de desculpa. Peraí, meu, aí você quebra nós. Como é que nós vamos voltar? Não tem perna não, caralho! Vai, vaza, ladrão! Vamos. Ainda bem que esse cara não é seu brother. Oh, acho que eu distendi a virilha, meu. Perdi 3 pregas no susto, Danilo. Uma K, 2 Mauser e o aluguel. Isso dá uns 70 conto. Como é que a gente vai arranjar esse dinheiro? Por quê, senhor? Por quê? Quanto que a gente tem aí? Somando tudo que a gente vendeu, 60 mil. Só 60? Só 60 não, mas a gente conseguiu isso em 24 horas. A gente rapou tudo que tinha no banco, a gente vendeu carro, moto, som, TV, DVD, tudo que a gente tem na vida. Somando nossas 5 vidas, dá 60 mil. Por que que a gente é tão merda, senhor? A gente vai ter que pegar emprestado com alguém. É, meu. E quem que tu conhece que tem 10 mil prata na bala da agulha pra emprestar pra gente de uma hora pra outra? Não vamos morrer, pô! Senhor! Ô, Danilo, cuidado aí, não parece, mas é minha cama. Danilo, e se de repente a gente desse esses 60 pro moço e ficasse devendo 10? Nós não estamos negociando com o gerente do seu banco, Amaral.
Esse cara aí, ele estupra a pessoa, ele mata. A gente não vai conseguir dinheiro assim do nada. A gente tava assaltando um carro forte justamente por isso, pra conseguir dinheiro. A gente só consegue se roubar. É uma ideia. É uma ideia idiota. É, já não deu certo quando era tudo combinado. A gente precisa de 10 paus pra domingo. Não tem outra saída, sobraram duas armas. E a gente precisa também de um carro, né, meu? Que o do Amaral a gente vendeu. Amaral, você podia pedir o carro da Jaque emprestado? Nem pensar, não vou pedir o carro da Jaqueline pra gente fazer um assalto. Ô, Amaral, eu acho que você não tá entendendo a gravidade da situação, meu. Mas, meu, isso é um assalto, isso é crime. O que a gente ia fazer com um carro forte não era crime? Não, porque ali era um dinheiro de banco segurado que não ia doer ninguém, era tudo combinado. Roubo é roubo. Não é, não. É roubar ou morrer. A gente não tá roubando, a gente tá salvando a nossa vida. Oi, Vaguinho. Ah, que é isso? Agora, moleque, não, calma. Chegou daqui! Calma, meu! Ô, oh, Ale, ô, oh, volta aqui! Ale! Ô, oh, Ale, volta aqui, meu! Tranca essa loja, pelo amor de Deus, Vaguinho! Lá se foi nosso último cliente. E agora? Quem a gente vai roubar? Alguém que a gente possa devolver a grana depois. Ah, ótimo, claro. A gente vai chegar daqui um ano pro cara e falar: lembra que roubaram teu dinheiro? Fui eu, toma ele de volta. Vamos jogar um futebol, marcar um chope. Não, a gente devolve escondidinho, ninguém vai saber. O cara não vai ficar puto, vai. O cara vai ficar feliz, né, de ter recuperado o dinheiro de volta. Claro, meu. É como se fosse uma espécie de um empréstimo. Exatamente. Olha só, tem muita gente, eu tô ficando um pouco nervoso, eu vou descer pro carro, tá? Relaxa, velho. Fica calmo pra não dar na cara. Senta aí, vai. Boa noite. Como é que tá? Tudo bem? Tudo certo? Bacana aqui, hein? Aqui é um lugar legal, hein? Eu gostei daqui muito. Hã? Vocês vão querer alguma coisa? Nós não vamos querer nada, não. Obrigado. Eu queria beber alguma coisa. O que você tem forte aí pra dar de repente? Traz uma água mineral pra ele, por favor. É. E um petit gâteau. Ok. Ô, idiota. Por que não pede logo o cardápio inteiro, então? É ali que o Rodrigo falou que fica o dinheiro. Pô, aqueles coroa ali devem gastar o salário todo deles aqui, né? Meu, esses caras devem ser ricos. Olha isso aqui. Uma dose de vodka, 30 pau. Sério? Uma pressão de puteiro isso aí. Não, e a pressão de pastel, 28? Não, esses caras que estão assaltando os clientes aqui. Quer saber? Pô, comprar um croquete aqui, você tem que fazer um financiamento, mano. Deixa só os tiozão sair daqui que... Eles pediram petit gâteau? Não. Meu irmão, quando fica nervoso, ele tem que comer. Mas o Danilo também? Não. Não. Alô? E aí? Já viram onde é o caixa? Já. Então pega logo o dinheiro. Me rolou um petit gâteau aí. Que petit gâteau? Sai logo daí antes, chegue mais gente. Rodrigo! Jaqueline, o que você tá fazendo aqui? Ah, vim encontrar umas amigas aqui no barzinho pra ver você tocar. O que você tá fazendo aqui fora? Ué, o Amaral tá aí? Amaral? Não, faz tempo que eu não vejo o Amaral. É engraçado, porque eu emprestei o meu carro pra ele hoje. Ah, o Amaral. Eu pensei que você estivesse falando do Souza. Quem é Souza? O que você tirou, Amaral? Foi sem querer! Socorro! Para esse carro! Quem é essa mulher? É a Jaqueline, ela que emprestou o carro! O que ela tá fazendo aqui, meu? Ela vem me ver tocando! Que história é essa, Jaqueline? Conseguiram pegar algum dinheiro? O quê? O Amaral tirou antes, a gente não tava preparado! Só pedir desculpas, meu dedo enganchou na arma que meu dedo é gordo, você sabe disso! Vocês estão roubando o bar, é isso? Assim não é possível, Amaral! Por que você não liga logo pra polícia e entrega a gente? Facilitava as coisas, seu bosta! Para esse carro que eu quero ter dinheiro! Que isso? Eu não tenho nada a ver com isso! Quê? O prazo é amanhã, meu!
Onde é que nós vamos arranjar 10 mil reais até amanhã? Ai. Amanhã não é nem dia útil. O quê? A gente vai morrer, meu Deus! Calma, calma. Vamos pensar porque deve ter um jeito. Quê? Tem que ter um jeito. Oh, fuck! Uma blitz! Tá com o documento em dia? Que documento, meu? Nós estamos com duas armas no carro. Ai, meu Deus, uma blitz! Não! Não! A gente tá com duas armas no carro! Porra, porra, porra! Eu tô falando alto! Pô, cara, vai dar tudo certo. Eu falo, Danilo, que eu falo? Não fala nada, velho. Deixa que eu falo! Todo mundo descendo do carro. Seu guarda, a gente tá indo visitar minha mãe, que tá no hospital doente. Desce. Pra descer? Seu guarda, olha, eu não tenho nada a ver com isso. A senhora não é proprietária desse veículo? Então a senhora fica quietinha aí. Tá pegando aí, Adacio? Olha só o que eu encontrei com essa turminha aqui, hein? Cid? Sou eu, Cid. Danilo. Danilo? Ah, irmão. Danilo! Ah, Cid, você é meu amigo, Cid. Quebra essa, vai. Oh, Danilo, porra, tem um carro cheio de arma, meu. O meu parceiro é cana duro, o cara é pior que marginal. Esse papo de amigo não vai colar com ele. O da Silva, no mínimo, vai querer ficar com as armas. Cid, se teu parceiro ficar com as armas, eu sou um homem morto. Eu vou ver o que eu posso fazer. Tá tudo certo, mano. Quem é esse Cid? Isso aí é meu brother, namorou minha irmã. Pô, sua irmã é bem relacionada, né? Que é, velho? Quem tá falando da minha irmã, bro? Olha ele falando da minha irmã, não pode. Vocês entenderam que vocês me sequestraram? Estão ouvindo esse apito? Eu não vou segurar a cagada de vocês. Vocês deram sorte, viu? Meu camarada tocou liberar a parada. Que isso? Se vocês pagarem 10 pau. Que isso? Ô, louco, isso é muita grana. Se vira, é isso ou é cana? É isso. Só que esse nenezinho aqui vai ficar comigo, tá? Por garantia. Vocês têm até amanhã pra levantar a grana. Quando vocês conseguirem, vocês me ligam e a gente acerta tudo. Agora, quem vai me ligar é a princesinha aqui. Gostosa. Ô, Cid, aí você quebra nós, brother. Brother é o caralho! Tu é bandido, mano, eu sou polícia. O certo era meter todo mundo em cana agora. Tamo aliviando vocês na moral. Firmeza, Cid. Muito obrigado. Muito obrigado. Bora! Tá tudo certo então, moço? Liberou? Não, o quê? Tô agradecendo, moço! Tá tudo certo, tô agradecendo, hein? Quem vai agradecer, não, Léo? Bora, Léo! Bora, não é possível, não tô acreditando! Vocês são malucos! Eu podia ter sido presa! Nós estamos pra morrer, fofinha! Se ser presa é o menor dos problemas! Não, peraí, vocês não tinham direito de me meter no meio disso! Tá difícil conseguir 10 mil, 20 mil, então nem vendendo o corpo! Gente, vamos fugir! Cada um pra um canto! O bom de ficar surdo é que você começa a desenvolver melhor os outros sentidos, tipo um X-Men. Jaqueline, e se a gente pegasse emprestado o teu carro? A gente vendia ele e te pagava no final do ano. Ô, Maru, você tá brincando com a minha cara? Eu não acredito que você tá propondo vender o meu carro pra consertar a cagada de vocês! Você acha que não rola, então? Olha só, eu não tinha nem que me dar o trabalho, mas esse carro não é meu há muito tempo, é do banco. Eu não tenho um centavo pra pagar as prestações e pra pagar nada. Eu tô fodida, meu, eu tô dançando na noite. Ai, quer saber? Eu vou embora. Ô, você não pode ir embora, não. Ô, essa mina não pode ir embora, não. O Cid pediu pra ele entregar o dinheiro. Shhh, peraí. Ela falou que dança na noite? Quê? Você tá achando que o Cid tá brincando, né? Se a gente não conseguir o dinheiro, ele não vai mandar prender a gente, não. Ele vai dar um tiro em cada um, você tá ligada? Já imaginou? Na melhor das hipóteses, você vai ficar aleijada. Nem dançar você vai poder mais, ó. Sinto muito, mas agora você já tá envolvida. Você acha mesmo que o Cid é capaz de fazer isso com a gente? Não sei, mas a gente precisa dela. Tudo bem? O que a gente vai fazer então? Paulo Pereira. Paulo Pereira. Candidato a deputado estadual.
foi, gente? Eu não vi. Deve estar aqui dentro. A gente vai assaltar a casa do Paulo, é isso? Não, a gente vai pegar um dinheiro e vai devolver depois, ele nem vai saber. O cara tem grana, ele não tá precisando. Achei. Liga pra ele. Isso tá errado. Uma coisa é assaltar um banco, outra coisa é roubar uma pessoa e invadir a casa dela. Amaral, só um Rolex daquele que ele tava usando custa 5 paus. Que são 2 Rolex a menos na vida de uma pessoa. A gente não tá tirando comida do prato dele, a gente vai pegar alguns relógios. Mas se ele é político, meu, ele tem dinheiro em casa. A gente vai pegar uma camisa do Barcelona. Vamos. Baixo, idiota. Liga pra ele, já que arma o encontro. Fala o quê? Ah, sei lá, ele é todo apaixonadinho por você. Liga e diz que quer encontrar com ele hoje. Agora. E se ele não topar? Ele vai topar. Ele é homem, ele vai querer te comer. Vocês estão ligados que vocês são os babacas, né? Não, já que a gente é homem. Tá bom, eu ligo. Mas qual é o plano? Então, a gente vai na casa dele, pega uns troços enquanto ele tá tentando te comer. Nossa, que bacana, adorei o plano. Já que a gente tá bem desesperado. Tá bom. Mas um Rolex eu vou pegar só pra mim, que eu preciso quitar esse carro. Abriu, meu. Abriu o quê, meu? Ouvido. Abriu? É. Tá chamando. Agora sim, essa coisa de você dançar na noite é o quê? Você é strip? Shhh. Acho que ela é. Alô, Paulo? Sou eu, Jaqueline, tudo bem? Oi, Jaque. Tudo. Você? Tava dormindo? Não, não. Ah, não? Que bom. E aí, meu? Então, eu sei que tá meio em cima, mas tô ligando pra saber se você vai fazer alguma coisa hoje. Tava pensando na gente se encontrar, lembrar dos velhos tempos. Eu acho que vou ficar por aqui, você não quer vir na minha casa? Ah, gostoso. Você tá querendo, então? Aham. Então, vai, é só chegar. Tá bom, um beijo. Que lindo, você demais aqui. Agora você vê, a gente se punindo aqui porque nunca foi ver o Rodrigo tocar e a Jaqueline dançando pelada por aí, né? Eu não danço pelada. Mas você se dependura no poste? Eu danço no pole dance, sim. Mas esse lugar que você dança seria tipo aonde, assim? Eu não vou falar pra vocês nunca. Seu ouvido voltou ao normal? Ô, meu, não precisa gritar não, tô ouvindo. Amor, mas o meu objetivo a partir de hoje vai ser te achar na noite. Eu vou de puteiro em puteiro. Eu não sou puta. Mas os caras colocam dinheiro no teu sutiã? Desce, Tunico e Amaral. Oi, que é isso, não. Gente? Pelo amor Desce. De Deus. Que isso? Você despertou um tesão reprimido em mim. O que, é que eu posso fazer? Desce logo, porra! Não, gente, mas não pode saltar aqui no meio do nada, gente. Peraí, gente. Ih, Jaqueline, não, meu. Desce. Desce. Você me castigou? Pena, vão a pé. Peraí. Não, Jaqueline, você tá doida. A gente não sou, meu. Vão sim, quem manda? Você não chama ela de puta, ela dança na noite e ganha dinheiro, ela é o quê? É um ótimo, vai ficar. Olha só o que, que é isso, olha aí. Deixou a gente no meio do nada, idiota. Inferno. Alô, Paulo? Cheguei. Beleza. Veio rápido. Pois é. Está linda. Obrigada. Quer champanhe? Ah, vamos embora. Tomara que isso que está me apertando aqui seja seu braço. Nossa, grande aqui, né? E você ainda não viu nada. Você quer comer alguma coisa? Tem uns amendoins aí. Pode ser, adoro amendoim. Eu gostei que você me ligou, eu não esperava. Achei que a gente nunca mais fosse se ver. Pois é, tava querendo bater um papo, sei lá, me distrair. Ah, então você veio no lugar certo. Jaque? Linda essa mesa. Me mostra a sua casa. Claro. Vamos lá em cima conhecer meu quarto. É sua mesmo ou é alugada? Não, é minha. Mas sinta-se como se fosse sua. Quanto é que será que ela tira por noite, hein? Ah, não sei, uns R$500. Pô, dinheiro, hein? Melhor ficar dando aulinha de inglês. Você não trocava, não? No way, man. Ah, no way. 6 pau por mês pra ficar segurando no poste, roçando, gemendo, fazendo... Ah, chapão. 6 pau? É, 6 pau, claro, faz as contas. Mas a gorjetinha que eu vou colocar no teu cofrinho só pra você ficar, ó...
Dá bem, hein? Ah, quero só ver 10 reais aí pra você se dar bem agora. Não, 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 não. Ué? Tem ninguém na rua, dança aí. 10 tá reais? Tá bom, o primeiro mês das contas lá de casa, eu quero ver do que você é capaz. Vambora, requebra aí. Eu acho muita sacanagem o Mario Bros levar toda a fama e o Luigi ser colocado em segundo plano. Ele ajudava tanto quanto, sabe? Eles eram uma dupla. Vaguinho, o jogo se chama Mario Bros. O Luigi é tipo um subalterno dele. Não, ele é irmão dele. É, mas o Mario é muito mais fodão. Ele que se arrisca, ele que mata a tartaruga. O Luigi é tipo um irmão caçula, sabe? Aquele irmão que não tem muita função. Não, não concordo. O Luigi, ele tem mais porte, sabe? Ele é mais magro. Fora que devia chamar o Irmãos Bros, não Irmãos Mario, porque é o Mario Bros e o Luigi Bros. Se bobear, o Luigi se vinga comparecendo naquela princesa. Nossa, eu comi aquela princesa fácil, meu. Mó corpão delícia, né? Mas que isso, meu? Você não pode nem pensar em comer uma personagem do desenho animado, né, cara? Isso é, sei lá, é pedofilia. É que nem se eu quisesse comer a Pequena Sereia. Nossa, fácil, meu. Mó rabão. Tomara. Vai. Oh. Vai. Oh, calma, meu. Calma. É nóis, meu. Boa cama, né? É de mola. Você gosta de música? Gosto. E de dançar? Não, não sou muito de dançar, não. Ah, mas essa é especial. Meu, é mó casão, meu. Dá pra levar coisa pra cacete, meu. Vamos separar. Quê? Vamos separar, pega o que for de valor. É a perna que dá a sustentação, entendeu? Vindo o sex code. Aí a sua mão fica livre pra você poder criar. Tá. Olha aqui. Tá. Movimentos, vamos ver. Tá. Beleza. Ótimo, ótimo. Mas a cara é menos esforço, mais sedução. Tá vendo? É tipo uma coisa mais assim, ó. Esse grunhido é bom. Você podia ser profissional, querido. Quer ver? Canta uma música aí, vamos lá. Only girl, fucking girl, okay. Sexy girl. Come on, come on, come on. Only girl, fucking girl, sexy girl. Come on, come on. Only girl, fucking girl, sexy girl. Yes. Anybody hear me? Fucking girl. Sabe que até hoje eu lembro daquele nosso beijo. É mesmo? Faz tanto tempo. Mas o primeiro a gente nunca esquece. Será que ainda encaixa? Tanta coisa mudou. Você tá linda igual. Eu perdi minha mãe. Hã? Numa enchente. Paulo levou tudo. Eu não tô bem, Paulo. Nossa, que coisa, né? Ai, a gente era muito colada, sabe? Ô, Jaque, não fica assim. Tá tudo bem, Jaque. Mortal ataque. E aí? Nada, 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 amor. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Não. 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 Os Rolex, meu. Era eu aqui. Aqui onde? Aqui, ó. Com esse cabelo horroroso. Ô, louco, meu. Cabelo Boilambeu, ué. Teu apelido não era Boilambeu? Não lembro disso. Mas eu lembro, boi. Você gosta de massagem? Eu gosto de fazer massagem. Ah, que ótimo, que eu tô com uma dormência aqui na coxa. Ah, mas eu sei um ponto aqui na testa que alivia bem a coxa. Essa aqui é a Jaqueline. Ô, louco, meu, fala sério. É. Tá melhor agora, hein? Ela era bem gordinha.
super zoada na sala. Teve uma vez numa festa, festa de 15 anos dela. Rodrigo. O quê? Esquece Rolex, boy. Tenta 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Quem vai botar essa senha, louco? Ah, é o clássico. Quatro, três, dois, um. Pior ainda. É 24, 24. Só faltava Z, né? 24, 24. Que barulho foi esse? Que porra é essa? Você tá ouvindo isso? Ué, essa é a música do Mata Ataque, não é? Agora é a sua vez de fazer massagem. Manda lá, que tem uma dentada, não tem uma coisa errada dando errado. Vamos subir, vem tudo. Não vai nada subir, isso é perigosinho. Ai, o que está acontecendo, meu amor? Eita merda, meu! Quê? Essa mulher aqui dentro. Paulo, que arma é essa? Fica calma, não sai daqui. Toca. Paulo, por favor. Paulo, volta. Paulo. O controle caiu no chão, tô achando a pilha. Não tem mais pilha palito, só tem uma. Por que você ligou essa porra, meu? Tinha um Mortal Attack 7, meu. O quê? Ok? E aí, meu? Vai falar não? Paulo! Não! Um, dois! Tá! Toca. Tá bom, vamos! Bora! Tem uma cena igual a essa no 007, mano. O Golda, né? Não, satânico e o Dr. No. Sim. Meu senhor rei. Holy shit! Quanto dinheiro tem aí? O suficiente. Bora, vamos pegar tudo. Peraí, a gente ia pegar 20 mil. Mas a gente não tava contando com isso aqui, né, mano? Não interessa, combinado era pegar só o dinheiro da dívida. Eu concordo com ele, meu. Pelo amor de Deus, a gente ganhou na loto. A última vez que a gente tentou roubar todo esse dinheiro, a gente se deu bem mal, né? Quanto dinheiro tem aí, meu? 1 milhão. Ui, é dinheiro, hein, man? A gente vai pegar só 20 mil. A gente tem que pagar umas dívidas e depois devolve. Vamos pelo menos pegar 700, que era o combinado desde o início, cara. Eu divido com todo mundo igual. A gente não é bandido. Nós estamos com arma na mão, máscara na cara e duas pessoas amarradas. O que, que nós estamos fazendo aqui? A gente está consertando a merda que fez. Caraca. Não para... tem conversa. Eu vou pegar o meu. Não vai, não. Me larga, meu. A gente vai pegar só 20 mil. Me larga! Aqui. Pelo amor de Deus! O que está acontecendo aqui? E agora? Satisfeito? O que é isso? Que porra é essa, Rodrigo? Calma, Paulo, a gente tá desesperado, deu tudo errado. Amaral? O quê? Ô, Jaque, você sabia disso? Eu? Claro que não! Tá bom, eu sabia, desculpa, Paulo. Alguém me desamarra, por favor? Não é nada pessoal, viu, Paulo? A gente aqui vai votar em você e tudo. Cala a boca, ele não sabe ainda que a gente é a gente, meu. Vaguinho?
Alguém pode me soltar, por favor? Não. Peraí. Eu tô sendo roubado pelo pessoal da escola? Agora não tem mais volta. Ele já sabe quem é a gente. Ele vai entregar a gente pra polícia se a gente não matar ele. Cara, o que é isso, peraí, cara? Vocês são malucos? Mata ele, Rodrigo! A gente não vai matar ninguém. Nem vamos levar mais nada. Eu vou ligar pra polícia. Peraí, Rodrigo, como assim? A gente vai se entregar. Não, ele vai ser preso. Você não pode fazer isso, Rodrigo. Me solta dessa cadeira! Vocês não podem chamar a polícia. Claro que não. Por que não? Porque esse dinheiro não é meu. Como assim? De quem que é esse dinheiro? É Caixa 2, dinheiro de campanha. Vocês levaram esse dinheiro, vai aparecer um monte de gente cobrando e eu vou ser obrigado a dizer quem levou. Será que a gente põe o nosso pessoal em contato com o seu pessoal? E se a gente levar só 20 mil? Resolve o nosso problema e pra você não é nada. 20 mil dá pra justificar. Pelo amor de Deus, meu. O cara tá blefando. Ele é político, a profissão dele é enganar otário. Eu, se fosse vocês, não tocava nesse dinheiro. Pra quem que vocês estão devendo 20 mil reais? É metade pra polícia e metade pra bandido. Os donos desse dinheiro são um pouco dos dois. Liga pro Cid e fala que a gente tá com a grana. Alto. Quem vem comigo? Vem. Então vai todo mundo. É. Conseguiram a grana? E aí? Tá tudo aqui. Beleza, Danilo. Vambora. Ei. E nossa arma? Que arma? AK, Cid. AK que nós deixamos de garantia. Você sabe alguma coisa de AK, da Silva? Ah, não tô lembrando de AK nenhuma, não. Vamos pra casa. Tá tarde. Eles ficaram com a nossa AK. Filhas da puta. 50 conto, uma dessa. Esse tiro também não acaba nunca, senhor. Paulo, como é que tamo? Tudo bem? Então, meio que nos enrolamos um pouco, vou precisar pegar mais um pouquinho, tá? Mas vai ser coisa rápida. Você quer uma almofada? Tô achando ele meio desconfortável ali, gente. Quem diria, hein, meninão? E eu achando que ia ter que matar vocês. A gente também. Ó, tá tudo aí, o dinheiro, ó. 120 pau. Foi um prazer fazer negócio com vocês. Valeu. Precisando, toma aí. Dá certo. Meu, vocês não sabem o ódio que eu tô sentindo de vocês nesse momento. Eu não quero ver vocês nunca mais na minha vida. Já que deu tudo certo. Você é o pior. O chute que eu dei no Danilo, eu queria ter dado na sua cara. Que é isso aí? Oi? Que relógio é esse no seu pulso? Ah, um relógio. São o Alex do Paulo. Não. Jaque! Tá bom, só vocês que podem se livrar da dívida. De vocês eu não posso pegar o Rolex. Espertinha. O que mais você pegou do Paulo, hein? Nada.
Olha aí, ó, chegaram. Hein? E aí? Vambora. Bora, meu! A gente vai devolver. Você tá me tirando, né? Não é nosso. Foda-se! Já foi! Por que vocês pegaram mais dinheiro? Eu peguei pra deixar a gente zerado. Quanto será que tem aqui? 60. Os nossos 60. Os 60 mil que vale as nossas 5 vidas, lembra? Você não podia ter feito isso, Amaral. 60 mil de 1 milhão não é nada. E a gente estava falido, Rodrigo. A gente não tinha nem por onde recomeçar. A gente divide o dinheiro e pronto. Não, eu combinei com o Paulo que a gente ia devolver. Caguei pro Paulo. Vocês concordam com isso? Eu vou devolver minha parte. Ninguém vai devolver mais nada. Eu acabei de ligar pro Cid e denunciei o assalto no Paulo. Você tá maluca? Olha, a essa hora a polícia já deve estar lá na casa dele. Não tem mais volta. Por que você fez isso? Ué, pra Madre Tereza aí não devolver mais porra de dinheiro nenhum, né? Ela pegou 10 mil pra ela. Amaral. Ué, ela não queria mais ficar dançando em puteiro, eu achei justo. E agora, hein? Agora acabou. Eles me fizeram de refém, eu fui amarrado, fui ameaçado, fui maltratado, eu fui humilhado. E os bandidos levaram muita coisa? Não, nada. Nada, nada. Eu sou um homem do povo, um homem simples, trabalhador, de poucas posses. E que lição a gente pode tirar de uma situação como essa, candidato? A certeza de que precisamos apoiar cada vez mais as forças de segurança da cidade. E agora, do Paulo? Vamos conhecer os heróis daquela noite. Os policiais que salvaram Paulo Pedreira da morte. Eu prometo que, se eleito, terei como primeiro objetivo o aumento do salário da polícia. E agora, deputado Paulo Pedreira? Depois que foi eleito, esqueceu das promessas? Cadê o aumento da polícia? Já faz 5 meses e até agora nada. E aí, Maurício? Firmeza? Quanto tempo mais o senhor precisa? 5 anos? Ou será que o senhor precisa de um outro assalto daqueles? Forte. Como é que tá lá no mercado, Danilo? Ah, tá indo, né? Tô comendo uma caixa lá, tá tudo certo. Qual caixa? A Lourinha? Lourinha, isso. Opa, bacaninha ela, tem os peitão. Aliás, ela tem uma amiguinha que eu tava afim de agilizar pra você. Aliás, vocês vão todo mundo lá na loja ajudar a gente, né? Claro. Não, pra mim não vai dar não, eu dou aula na escola, tem intensivão. Ô, oh, meu, vai ficar de desculpinha. É, desculpinha. Olha só, vai voltar lá em casa, não vai ter mais teu quartinho, não. Relaxa, relaxa, eu vou lá. É o quê? É reformar a porra toda, na medida do possível. Amanhã é meu dia de folga, hein? Vou dar uma comparecida lá na comidinha e depois posso passar na loja pra dar uma força. Você podia levar a sua irmã, né? Aliás, se souberem de alguém que, não sei, quer comprar joguinho, viu? Só falar comigo. Eu posso perguntar lá na gravadora. Os filhos do dono são viciadinhos. Nem o Firmeza do Vaguinho. Tá legal lá? Tá legal, tá legal. Eles estão começando, mas o pessoal tá bem animado. Pelo menos a gente não precisa passar no bar pra te ver tocar, né? Nem me fala. Puta, Petit Gâteau maravilhoso. Acabou! Acabou, acabou já! Acabou! Acabou! Acabou, acabou já. Beleza? Acabou! Vambora! Vambora! Chegou o bugrão! Bora, Amaral! Bora! Pega esse! Vamos lá, Amaral! Bora, Amaral! Salva com a gente, hein? Bora! Concentra, Amaral! Concentra! Tudo bem, Amaral? Quanto tempo? Estão bem? Tudo bem, meninos? Seguinte, eu preciso de um favorzinho de vocês. É uma grana boa. Dá pra pagar o que vocês estão me devendo, ainda sobra um dinheiro. Estão dentro?